Então, nesse vídeo, a gente vai entrar aqui na rua Carlos Henrique, e o bairro é o bairro do Dante, e a cidade é a cidade de Anapu, estado do Pará. Nós já temos um vídeo aqui no canal desta rua há mais de um ano, certo? Ou seja, um ano depois a gente está voltando aqui e fazendo o vídeo novamente.